Nunca entregue aquilo que Deus colocou nas suas mãos. Espere, porque no tempo dele, Ele mesmo vai te mover. E quando Deus se manifesta, você não consegue resistir. As lágrimas descem, o coração se quebranta e naquele momento você entende uma coisa: você é pó, você não é nada. Quem é tudo é Deus. Então lembre disso. Tudo que você fizer, tudo que você conquistar, tudo que você viver, seja para a glória dele. Tudo, absolutamente tudo. Amém?